Domingo agora, segundo domingo de maio, comemora-se o Dia das Mães, né? E o repórter Israel Espíndola, ele foi saber, gente, como o amor de mãe supera qualquer dor. E até mesmo as frustrações aí de um filho. Vamos acompanhar nessa reportagem do Israel Espíndola. Ser mãe é algo para lá de especial. Um dom que foi concebido exclusivamente para as mulheres, algo divino que vive na graça. Até Deus quis ter uma mãe. Coelho Neto, um dos grandes escritores brasileiros dos anos 60, poetizou: ser mãe é andar chorando num sorriso, ser mãe é ter o mundo e não ter nada, ser mãe é padecer num paraíso. Até aqui é fácil para um homem explicar este dom de ser mãe. O difícil mesmo é explicar o amor que elas têm pelos seus filhos. Como é que se explica esse orgulho que uma mãe tem por um filho? Ah, é um amor muito incondicional, né? Eterno. Então a mãe é tudo. Ah, gente, se sente amor, carinho, né? E é filho pro resto da vida, né? Filho, filho é filho, né? Sempre é filho, né? A senhora tem orgulho dos seus filhos? Eu tenho orgulho dos meus filhos. Muito? Muito orgulho. É inexplicável o amor que a gente sente pelo filho. Nunca imaginei sentir um amor que eu sinto pela minha filha, o cuidado. Ainda mais hoje em dia, a gente assistindo tanta coisa de ruim, né, que acontece. É um cuidado que a gente tem, né? Realmente é muito difícil explicar este amor de uma mãe pelo seu filho. Mas e quando o filho se envolve no mundo da criminalidade? Como fica o coração de uma mãe? Essa é a Ivanilda Gomes de Souza, de 43 anos. Ela irá passar o segundo Dia das Mães sem o filho mais velho. A camiseta traz na estampa a saudade do filho que foi morto em um confronto com a polícia militar. Olha, é uma tristeza muito grande, muito, muito, muito grande, infinitamente grande. Com a mãe ter um filho como se fosse um dos piores traficantes do mundo, né? E Deus sabe que não era. Aí, o que que acontece? Conseguiram passar por ele, pôr nele, né, bastante passagem, como se ele fosse bandido de alta perigosidade, como se ele fosse o pior ser humano do mundo. Mas uma coisa eu posso te falar, que Deus sabe da verdade. O Senhor é o Senhor. E eu confio na justiça de Deus muito, plenamente. A mulher conta que após a morte do filho, ela carrega várias sequelas na saúde, mas a pior delas é a saudade. E para aliviar essa dor, a mãe se ocupa com o trabalho. Olha, é sem palavras. Hoje eu sou uma pessoa que eu trabalho dia e noite para me poder tentar sobreviver. Porque na verdade eu não sobrevivo, eu vegeto. Eu vegeto. E eu acho não, tenho certeza, como todas as mães que perdeu um filho, principalmente na fatalidade que eu perdi, ela não vive, ela vegeta. E para mim continuar vegetando, hoje eu trabalho dia e noite. Realmente, para nós homens, é uma missão impossível explicar o amor de uma mãe. Mas o que nos resta é agradecer por você fazer parte da nossa história. Feliz Dia das Mães.